Latitude.com está entrando no ar, no céu e na terra, já em clima de carnaval, recebendo aqui no estúdio a Orquestra Popular Céu na Terra. Mas o pessoal da Orquestra Popular Céu na Terra vai tocar pra gente. Qual som que vai rolar aí, meninos? Peraí, mas antes, deixa eu conhecer a rapaziada. Vocês vieram de galera, né? Tem o Daniel aqui no violão, a Bianca, a Rita, a Luzia. Luzia, peraí, pra ser da orquestra tem que estar grávida? Só falta você. E o Alan no cavaco. Agora, Alan, me ajuda a apresentar a rapaziada toda. A galera que sou. Abel Veloso, Luizão Santos, Paulo Augusto, Marco Rafael, Natuba, Álvaro Azevedo. A percussão lá na ponta, o bobo da corte. Félix Monteiro e nosso querido Jean Felipe, pai dessa barriga aqui, da Rita Gama. Quer dizer que é tudo em casa aqui, né? Tudo em família. Então vamos lá, vamos de soa, né? Vamos animar que a gente já é carnaval cidade. Acorda pra ver, o que é que vai rolar? A música que dá nome. Música do bloco, Céu na Terra. É isso aí. Então vamos lá. Pam, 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 pam. Popular Céu na Terra de Santa Teresa aqui no Rio de Janeiro. A gente volta já já com mais atitude.com. Estamos de volta.
volta com a Atitude.com, recebendo aqui no estúdio com a gente a Orquestra Popular Céu na Terra. Já em ritmo de carnaval, a gente está discutindo o tema de hoje, se há ou não um código na pegação. Olha só, e na orquestra, quem é o pegador aí do grupo de vocês? Ou a pegadora, né? Marco Rafael, ali, o homem do trombone. Imagina. Você está sendo acusado aqui no Tribunal dos Réus. É porque eu sou o único solteiro da banda. Então, tipo assim, alguém tem que fazer alguma coisa nessa banda, sabe? Então sou eu. Entendi. Então, você vai lá e representa a banda, chega junto. Que... A Luzia tá solteira também. Mas ele falou solteiro. Ela solteira. Eu sou solteiro. Aí, pô, enfim. Aí quando rola, a galera visou tudo. Aí é isso mesmo. Sei. E nessa história, assim, de carnaval, né, vocês que fazem muitos ensaios pré-carnavalescos e tal, o pessoal sempre se anima, né, carnaval é uma festa, assim, que a gente se solta mais, termina sobrando pra vocês também? Olha, pra mim já sobrou algumas coisas, E aí, foi bom pra você? Foi bom. Bom, agora a gente vai de som, pessoal aí da Orquestra Popular, vamos lá, Orquestra Popular Céu na Terra. Aqui atacando de maestrina da Orquestra Popular Céu na Terra. Tem, pelo menos na ficção, uma figura que é o Felipe, de Páginas da Vida, que é o personagem do Armando Babaioff, que encara de qualquer jeito, inclusive a prima, não libera ninguém. Armando, você tá aí na ligação com a gente? Alô? Tudo bem? Tudo jóia. Vem cá. Que não perdoa. Você chega junto, hein? Chega Quer junto dizer, mesmo. O personagem. Agora me diz mais uma coisa. A gente está em época de carnaval. Você já sabe o que é que vai fazer no carnaval? Olha, carnaval, eu adoro frequentar os blocos de rua. Gosto muito de ir para Santa Teresa. Gosto muito de ir para o centro da cidade. Vou pro Bola Preta. Vou pro Céu na Terra. Vou para esses blocos todos. Estamos aqui com essa turma da Orquestra Popular. Eles estão aí? É, o pessoal da orquestra. Que toca no bloco. Bacana. Tem que divulgar. Foi muito legal o trabalho deles. Tô sempre. Tá bom, então. Armando, você tá namorando? Não, solteiro. Ah, então você tá ficando, né? Tem tudo carnaval a ver com a discussão tá aqui. Aí um ponto de interseção entre você e o personagem, achamos. Falou, olha, carnaval, sucesso na novela e bom carnaval pra você, tá bom? Todos nós. Falou. Beijo grande, tchau, obrigada pela sua participação. Valeu, tchau, tchau. Tchau, tchau. Meninos, quantos elogios, hein? Foram lembrados assim...